Depois da Fogueira Santa, acabou a Fogueira Santa, agora eles estão à caça do dinheiro. A galinha dos ovos de ouro de Edir Macedo não está mais produzindo como antigamente. O que será que está acontecendo? O que será que as pessoas estão pensando? Elas não estão mais dando o seu tudo, dando seus carros, seus apartamentos, enfim, dando seus bens para a instituição Igreja Universal do Reino de Deus. E agora começa a caçada ao dinheiro. Quer saber o que é isso? Então fique comigo que eu vou te contar. Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Para você que não me conhece, eu me chamo Marcelo Roque, sou um ex-pastor do sistema religioso e estive dentro dele por mais de 20 anos. Durante 5 anos eu estive como pastor. Se você, por um acaso, está chegando agora e não assistiu, já é assíduo aqui no canal, mas não assistiu também o último vídeo, assista o último vídeo que está muito interessante. Reunião com o maior falso profeta do país. Posso falar assim que do mundo. Um homem que há mais de 40 anos vem enganando as pessoas com a fogueira santa de Israel, fazendo elas darem tudo e ficarem sem nada. Então acompanhe essa reunião que toda quinta-feira nós iremos colocar aqui. E é um pastor que me manda, tá bom? Não é nada inventado da minha cabeça. Então, se você se interessar, assista, clique, depois que você ver esse vídeo aqui e vamos juntos denunciar a hipocrisia do sistema religioso. Vamos ao vídeo. Vamos lá então, vamos ler um relato aqui que foi me enviado sobre a caçada ao dinheiro. Onde será que está o dinheiro? A Fogueira Santa está ruindo a cada ano. Nós vamos ler aqui. Vamos lá. A caçada ao tesouro, ao dinheiro. Marcelo, no Brasil, toda a Fogueira Santa foi uma derrota. Teve um lugar que nem um mês o pastor conseguiu pegar. Quando a gente fala sobre o mês, que a instituição, toda a filial da Universal tem um mês, o livro do mês, que é uma empresa. O pastor tem que anotar todo dia quanto que deu cada reunião, quanto que arrecadou o dia inteiro, quanto que arrecadou a semana inteira, quanto que arrecadou o mês inteiro. E é anotadinho ali. Então, tem lugares que nem o mês normal da instituição, por exemplo, se o mês sem Fogueira Santa dá 50 mil, a Fogueira Santa tem que dobrar ou triplicar com os valores arrecadados, né? E tem lugares que nem o mês, nem o cinquentão pegou. O Renato, bombado, mandou os estaduais chamar os pastores que a Fogueira Santa caiu pela metade, para explicar o que houve. Quer dizer, pastor, o que aconteceu aí? O que vocês fizeram aí que não arrecadou nada? Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro da Fogueira Santa, pastores? O que vocês estão fazendo, pastores? Aí eles vão usar aquela palavra assim, vocês não estão abençoando o povo. Quer dizer, o povo não está dando dinheiro, o povo não está sendo abençoado. É assim ou não é? No Brasil, já saiu 57 pastores da obra. Só esse mês. 57 pastores saíram da obra. E essa semana, vocês lembram que eu fui muito ameaçado, tal, aquela coisa toda. Ontem, antes de ontem, tem alguém se passando por mexicano, se passando por uruguaio, eu não sei. O cara escreve, vai no Google Tradutor e escreve espanhol para mim, dizendo que vai vir 9 dias. Ele disse que, o cara falou que 9 dias,
tá bom? 9 dias. Ele disse que minha vida vai acabar, ele vai me matar. 9 dias. Tô esperando aí, vamos ver. Vamos ver. Diz ele, fala da cidade que eu moro. Ele nem sabe da cidade que eu moro, mas fica falando. Mas tudo bem. Mas, aqui não é Bolsonaro não, tá? Não é Bolsonaro não. Se ele vir com colete à prova de bala, quem tiver mais sorte leva, né? Vamos lá. Ele disse que vocês aqui do canal são fracos, hein? Que vocês aqui do canal são fracos, não dão like, não... Olha, o cara é piradinho. Mas vamos lá. Então, se as denúncias não tivessem fazendo efeito, isso aqui, né, seria outra coisa. Ó, Macedo arrecadou milhões com a Fogueira Santa. Não, mano, agora, o caso é que a Fogueira Santa, desde quando começou as denúncias, não é por minha causa não sou ninguém não, gente. Nós estamos aqui porque queremos que as pessoas parem de serem idiotas. A pessoa tem que parar de ser idiota e ler as escrituras. Ler as escrituras. Eu costumo dizer que o Macedo é o maior falso profeta do país. O camarada veio dizer para mim assim, você está falando mal do escolhido. Você está falando mal do escolhido, o maior ganhador de almas do Brasil. Ah, tá de brincadeira comigo, né? Só pode estar de brincadeira. Então, as denúncias estão fazendo efeito. Eles estão chamando e pedindo para o pastor mostrar as movimentações bancárias. Então, querem que os pastores mostrem o que eles têm no banco para dizer, ué, se não deu dinheiro na Fogueira Santa, o pastor está roubando. Você está roubando, o dinheiro deve estar na sua conta. Mas vamos lá. Eles não acreditam que o povo não deu. Para eles, os pastores estão pegando o dinheiro da Fogueira Santa. O Sérgio Correia está esperando o mês acabar para chamar aqui na Bahia. Peraí. Você está assistindo o vídeo e você assiste o vídeo aqui no canal e você ainda não se inscreveu? É claro. Olha lá, pessoal, você pode, olha, se você acompanha o canal, você assiste os vídeos e ainda não se inscreveu, você vai receber uma visita aí em sonhos do maior falso profeta desse país. Será? Quem é o maior falso profeta do país? Então, se você não quiser receber aí uma visitinha nos seus sonhos do Senhor maior falso profeta, se inscreva no canal. Se inscreva no canal, gente. O Sérgio Correia tem mais uns 3, 4 relatos aqui aí da Bahia. Então nós vamos indo com calma e vamos colocando aí. O Seninha deu uma parada, né? Porque os pastores são muito visados, então eles mandam mensagem um tempo, depois param, porque começam a descobrir, começam a vasculhar e eles começam a parar de mandar mensagem, né? O bispo Sérgio Correia pediu para a secretária fazer uma lista dos pastores que caiu pela metade, os valores, né, da Universal deles. Teve um amigo meu que a secretária ligou para ele perguntando se na outra Fogueira Santa caiu uma bênção, outro valor, porque essa ficou muito atrás. Quer dizer, quando um membro, alguém vai lá, recebe uma causa na justiça, muitas vezes, vende uma coisa, aí vai lá um dízimo de 30, 50 mil, eles dizem que é uma bênção, ó, caiu uma bênção, hoje caiu uma bênção lá. Por que bênção? Porque o pastor, ele é visto, ou bem visto pela instituição, por aquilo que ela arrecada. Então a secretária ligou, e aí? Ano passado caiu uma bênção lá na Fogueira Santa anterior, caiu uma bênção, porque essa ficou muito aquém daquilo que você fez aí, meu amigo. O que deu aí? Marcelo, em São Paulo, foi a pior Fogueira Santa que houve. Não era, ou na era do Renato Bombado. Antigamente, era assim que se não crescer, perdia a sede, a igreja. Agora, se não crescer, além de perder a igreja, a sede, ainda é chamado para mostrar as movimentações bancárias.
Marcelo, mexa em tudo, menos o dinheiro do Macedo, que ele fica doido. Eles são muito mal, mas na frente do povo fala que não querem dinheiro. Gente. Deus te abençoe muito. Nunca pare com as denúncias. Estão abrindo os olhos de muita gente. Então, a pior fogueira santa de todos os tempos. Vai vir mais relatos de alguns lugares. Mas a pior fogueira santa de todos os tempos. É isso aí. Nós iremos continuar com as denúncias. As denúncias não vão parar. Não importa quem me ameaça, quem vem aqui. Não importa. Tá? Não importa. A questão é a seguinte. Quando vier alguém para tentar, né? Nós estaremos também preparados. Por quê? Por quê? Nós sabíamos, eu sabia, tá bom, pessoal? Eu sabia que eu iria passar por isso. Tá? Eu tô aqui, eu sei. Muitas vezes eu venho aqui, falo para vocês, falo as coisas a vocês, o pessoal dá like, faz isso, faz aquilo, vocês não fazem. A pessoa assiste o vídeo e não dá um like, a pessoa assiste e sofreu no sistema, sofreu. A pessoa sofreu no sistema, perdeu dinheiro no sistema, e aqui nós estamos tentando abrir os olhos, ela abriu os olhos e muitas vezes eu falo assim, dá o like, a pessoa assiste, não vai embora do vídeo e não dá o like. E o seu like ajuda muito, porque o YouTube, isso aqui é um algoritmo, tem um robô ali que está vendo, e se você clicar no like, o robô entra, opa, tem pessoa que está querendo ver, então ele vai divulgar para mais pessoas. Você sabia que tem quase 60 mil inscritos? O YouTube não avisa todo mundo? O YouTube avisa só uma parte das pessoas? Se você está sendo avisado, sinta-se privilegiado, mas não avisa não. Por isso que eu digo, dê o like, e quanto mais like, isso ajuda bastante o canal. Tá bom? Até o próximo vídeo.